Tá filmando? Ah, tô falando aqui, tá? É fraco. Ele vai cair, velho. Olha esse cortazinho aqui. Tô filmando, vai que ela cai. Aham, você é lindo, né? Você vai cair lá. Ela vai sair rolando isso aqui. Você tá bêbado, velho. Vai cair toda Ela vai cair. Tô jogando mais pra caralho. Se ele cair. Eu tô tão tonto que eu joguei na água. Ele vai cair. Você vai cair. Vai não, lá. Vai se embora. E aí, o que você achou? Só de linha. Não quero mais dois carrinhos verdes aí. Ah, vai, filho. Olha isso, já. Ai, que lindo. Só de linha. O que você achou, Gordo? Tá filmando, tem? Olha lá que ali mais bonito.